queridos estudantes do primeiro ano da mediação tecnológica do estado de Rondônia. Sejam todos bem-vindos para mais uma aula de filosofia. Eu sou o professor L, como você já sabe, estamos na unidade 2, certo? Do nosso componente curricular. E tenho uma parceira, a professora Lidiana, né? que ela fez aquela unidade para vocês, está participando agora, é filósofa, né? certamente. E antes de iniciar essa aula, galera, eu quero dizer mandar um grande abraço e força ao nosso querido estudante Davi aí de Vilhena, tem acompanhado pela professora Sandra. A escola é a escola Alves de Brito, né? Muito legal e coloco para ele aí muita esperança, muita força, né, Davi? Vamos lá, filosofar, Davi. É, nesse, nesse sentido, também tem um problema de coluna para o seu Bem leve, né? Mas eu me cuido, né? Para não se agravar muito. Vamos lá para a nossa aula aí, olha só. Alves de Azevedo, de Vilhena, nosso querido estudante Davi, professora Sandra, um grande abraço, olha aí a nossa aula, ó. A professora Lidiana está comigo. E hoje, galera, é uma filosofia grega e clássica, ó. A gente, nós vamos ver um pouco dos clássicos é uma dualidade né dois Platão e Aristóteles no pensamento de Platão vamos ver o um que alicerce da filosofia ocidental ou seja ele é um pontapé inicial ok e o Aristóteles a base do pensamento lógico e científico Então eu vou contar a história para vocês vem aqui comigo olha só é mais ou menos nessa linha por exemplo Sócrates, foi professor de Platão, certo? O qual Sócrates, nós falamos anteriormente, não deixou nem nenhum escrito, nem um livro. Mas seus discípulos, assim como Platão, escreveu por ele. Então conhecemos hoje o pensamento de Sócrates. Nós ouvimos um pouco sobre na aula anterior através de dos seus discípulos, né? Um deles é Platão. E Platão é, foi professor de Aristóteles, olha só galera. Então, Platão criou-se academia, né? um espaço para estudos, etc. Lá estava escrito: só entra aqui, quem sabe, geometria, ou seja, questões matemáticas. Então, é nessa perspectiva. Nós vamos conhecer um pouco desses dois, tá? Que colocaram muito. Supostamente, a professora falou lá na unidade 1, eles são do período socrático, porque é o período em que ao qual o Sócrates estava presente né, nessa perspectiva Então já deu um abraço aí para o nosso estudante né que especial que tá nos ouvindo valeu vamos lá continuando além é, filosofia clássica grega Platão e Aristóteles né que é uma imagem em si, como ele se reuniu é mais ou menos a ideia na perspectiva deles então supostamente na imagem galera Sabe-se dizer que aqui, ó, Platão e Aristóteles. Platão, o alicerce da filosofia. Então vamos conhecer um pouco né, da vida dele, como é que foi e por que, que ele é o alicerce, né? aquele que está alicerçado ao pensamento dele aqui, influenciando outros. Ele nasceu lá na cidade de Atenas, na Grécia Antiga, no século 427 a 347 a.C. Ele pertencia a uma das mais nobres famílias de Atenas. O, olha só o nome dele verdadeiro, de Platão. Então, tá aí. Uma curiosidade, olha aqui, ó. Às vezes nós, hoje é comum acontecer isso, vocês aí, ó, cria-se um pseudônimo. um pseudônimo, né, que é, ou seja, um, um falso, né, um assim, imaginário nome, né, o teu verdadeiro. Mas é só para você se identificar. Às vezes você se identifica com aquele supostamente um nome, um apelido, mas não é o seu verdadeiro de nascimento. E o, os cantores fazem muito isso, eles criam um nome é, de fantasia, não, ou seja, para questões de gravar músicas, chamar mais atenção. E o Arist é, Platão, o verdadeiro nome dele era Aristocles, olha aí, ó. Pelo fato de Platão fazer academia na né? época, os gregos eram grandes esportistas, nessa perspectiva. E ele tinha um ombro largo, Platão. Né? Aí, Platos, né? Platão é de ombro largo. Platos. O significado da palavra em si, Platão, né? ombros largos. Então vendo o grego Platos. Mas o seu nome verdadeiro Aristocles, tá? Voltando lá, olha aí. Foi discípulo de Sócrates, olha, eu acabei de falar no início, certo? No mesmo período, a quem considerava o mais sábio, o mais justo dos homens. Então, assim, só Platão estava todo o tempo próximo a, a, a Sócrates, né, para aprender muito sobre isso. Depois da morte de Sócrates, Platão empreendeu inúmeras viagens. Período em que ampliou seus horizontes culturais e amadureceu suas reflexões filosóficas. Então é assim, gente, olha só. Vocês, em algum momento da vida, lá no futuro, quando adentrarem na busca do conhecimento, pesquisadores, olha aí que legal, vocês vão fazer outras viagens para conhecer. Fazer uma pesquisa de campo lá na, no, no, no setor de, de agro lá do Abaitara, na, na escola, lá, né? vocês vão ter que ir lá na cidade fazer a pesquisa, olha só. Bem interessante. Então, isso não é diferente, ó. Já um, é comum aos seres humanos. Então, ele ampliou seus horizontes culturais, né? Viajando, conhecendo os mundos afora, etc. E suas reflexões filosóficas. Ele amadureceu no sentido... Ó, vocês estão no primeiro ano, estão amadurecendo ainda, começando, engateando nas suas reflexões, tá? Quem sou eu? Né? O projeto de vida está aí para ajudar. Então, olha só, a filosofia ela caminha muito. Até em, é, recomendo vocês a lerem um livro bem legal que eu mandarei em PDF, O Mundo de Sofia, que é um no âmbito da filosofia, ou seja, é um resumo da filosofia em si, da história dela né, no, até na modernidade. Então, ela vai ao encontro um pouco do projeto de vida, porque Sofia era uma personagem que tinha lá le romances, né? Jostein Gaarder o livro, o autor, e fala ela, as primeiras questões dela: quem sou eu? Onde estou? Para onde irei? Então, o projeto de vida, o projeto de vida em si vai ao encontro dessa perspectiva, ou seja, você se reconhecer, se encontrar nesse mundo enquanto pessoa. E o Sócrates, que foi professor de Platão sempre dizia conhece -te a ti mesmo ou seja se conhecer para poder conhecer o social né o outro o próximo etc e o profissional também vamos lá continuando além por volta lá do século 4 a.C retornou ele veio né voltou para onde nasceu em Atenas fundou sua própria escola filosófica chamava de academia podemos, né, imaginadamente chamar de, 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 de faculdade, nos jardins construídos por seu amigo Academus, olha só. E agora, galera, para ampliar um pouco desse conhecimento, vamos ver um vídeo sobre a quem foi Platão, assim, de moda bem breve, tá? Porque as nossas aulas, ela é uma explanação bem, assim, alicerçando. Aí vocês vão ao Decolar o seu avião do conhecimento e além, tá? Não ficar só nas aulas do professor Hélio do, ou da professora Diana, mas pegar esse aqui como base, alicerce e subir a escada do conhecimento indo além. Vamos lá ver o vídeo? Olha aí. Platão foi considerado um dos principais e mais influentes pensadores do período antropológico da filosofia grega e o principal discípulo de Sócrates. Platão nasceu em Atenas no ano de 427 a.C. e morreu em 347 a.C. Pertencia a uma família rica de aristocratas. Fundou um pensamento metafísico próprio, relegando a questão do Ser e das essências, o princípio e a chave para se ter qualquer tipo de conhecimento acerca do mundo. Fundou da academia uma escola de filosofia que tinha o objetivo de desenvolver as ideias e pensamentos socráticos. Platão valorizava os métodos de debates e conversação como formas de alcançar o conhecimento. Inspirado pelas teorias de Parmênides sobre o imobilismo, Platão elaborou uma teoria metafísica dualista, que divide o mundo em duas categorias, o mundo das ideias e das formas e o mundo sensível. Fique com mais explicações em sala de aula. Olha aí, galera, nossa querida Deane apresentando um pouco, um resumo breve sobre a vida de Platão. Então, assim, nós vamos adentrar agora no pensamento de Platão. Opa, quem são essas pessoas aqui? Quem é esse? Quem é esse aqui? Olha só, pro o Suélio aí. Olha aí na, na perspectiva. Galera, o dualismo. Dualismo ele é a palavra duo, dois, tá? Então, por que, que tem dois aqui iguais? Ó? Apenas com cores distintas. Vamos lá saber um pouco disso? Olha aí. Por que, que tem duas pessoas, duas imagens aí? Então, assim, Platão ele enfrentou o impasse criado pelos pensamentos de Parmênides e Heráclito, tá? sobre o problema do, da, de Parmênides, né? da permanência, da mudança, da unidade e da multiplicidade. Ou seja, essa doutrina conhecida como teoria das ideias de Platão, procurou resolver esses impasses tá? sobre Parmênides e Heráclito. É, ou a pessoa muda ou a pessoa não muda? Ela é imutável, né? Ela é mutável que ela é, sofre transformações ou não? uma mudança da, da permanência, ok? Ele permanece ou ele muda? Olha só. Propondo uma ontologia dualista, tá? O estudo do ser. Onto é ser e logia é estudo. Porque dualista é duas, né? Duas maneiras. Por isso que tem aqui, ó. O Suélio e a sua sombra. Para ele existiam duas, duas realidades de é, diametralmente opostas. Então tá aqui, ó. Platão a, o via duas, duas realidades. Tá? Resumidamente, olha só, vou falar um pouco na frente, mas só para resumir. Existe a, a, o mundo perfeito. Né? É, teoria das ideias, tá? São duas ideias as ideias perfeitas nesse mundo e o mundo das sombras onde existe a cópia olha aqui ó no pensamento de Platão só trouxe uma analogia tá dessa beleza ó, a cópia que é a sombra da perfeição que é o mundo das ideias então o mundo das ideias e o mundo dos sentidos resumidamente Platão acha que o mundo das ideias a razão né é perfeita e o mundo dos sentidos não são perfeitos. E nós estamos aqui, ó, no mundo dos sentidos das sombras e muitas vezes, pra, pra, e encontraremos as ideias perfeitas nesse mundo. É, existe um mundo que existe todas as ideias. Então aqui, essa imagem é cópia dessa aqui, ó. Exemplo uma cópia se fosse uma banda, uma banda de rock, né? Vou dar um exemplo aqui. Aí aqui está a cópia dessa banda de rock. E se existisse aqui, vamos ao puxo hélio, é outra banda, é a Cover. Então eu sou Cover desse dessa cópia. Então sim, eu sou cópia da cópia do original. Então a banda Cover é uma cópia da cópia. Segundo o pensamento de Platão, tá? Só para vocês entenderem. Complicou a cabeça. Tá aí, ó, vamos supor que é, você está aqui nesse mundo estamos, para Platão e surge uma ideia. Ah, eu tenho uma ideia que iluminou. Ele, segundo ele, vem do mundo perfeito, tá? o mundo das ideias. Vamos lá entender melhor, olha aí. Continuando. Complicou, hein? Ó, o mundo sensível, tá? Aqui, ó. Cosmos, oratos em grego tá? corresponde à matéria e compõe-se das coisas como os percebemos na vida cotidiana. Seria, no pensamento de Platão, essa parte. Pode ser outro objeto, coloquei a minha imagem, mas pode ser traduzido para outras situações. Inclusive, ele tem uma alegoria, tá? Alegoria da caverna. Vamos lá. Assim, as coisas e os fatos do mundo sensível, tá? Tá aqui, ó. Esse aqui, ó. Assim, os fatos e as coisas estão aqui, ó. São temporárias mutáveis e corruptivos. O mundo de Heráclito. então tá aqui. Elas são temporárias, Elas não existem, passa a existir, depois somem. Por isso que eu coloquei essa imagem, tá? Agora o mundo inteligível, tá aqui, é este. Só uma analogia, ok? Pode ser outras situações. Então o mundo inteligível é cosmos, né, em grego, corresponde às ideias que são sempre as mesmas para o intelecto de tal maneira que nos permite experimentar a dimensão do eterno, do imutável, que não muda, do perfeito, que é o mundo de Parmênides. Então ele resolveu essa, vem aqui comigo. Então, voltando lá na imagem, ó, ele resolveu essa questão em um pasta. Tá? O Heráclito diz que existe um mundo imperfeito ali uma situação em que sofre mudanças, né? Não é para sempre. Aí o, o Parmendes falou isso, o Heráclito vai dizer, ó, existe uma imortalidade, imutável, já anota aí no seu diário, tá? Imutável e é não, tá? Mutável é que sofre mudança, muda. Imutável é que não sofre mudança. Então existe duas realidades. Essa não sofre mudanças, essa aqui o mundo sensível já sofre. Isso no pensamento de Platão, por isso que era dualista, ou seja, dois, duas ideias as perfeitas e as imperfeitas, o mundo da razão, né, o mundo das ideias e o mundo sensível que é dos sentidos. Então Platão acha que supostamente os sentidos nos enganam. O que, que são os sentidos? A visão, a audição, o né? olfato, né, paladar e o tato. Então são os sentidos. Às vezes um exemplo. O, o, o motoqueiro quer passar aquela água que está suja água suja ele acha na mente dele os sentidos na visão diz ó oh, pode passar tá plano só que se ele tivesse utilizado a razão ele ia lá e cutucar a água para ver se não tinha buraco aí então ele corre o risco se o sentido da visão dizer ó oh, pode passar ele não está vendo se tem buraco ou não aí ele passa e a moto cai então é nessa perspectiva que os sentidos enganam, tá? Então Platão ele acha ele dá valor, mas não tanto quanto a razão, ok? Continuando, olha aí. Hein? vamos voltar lá. Então é os dois mundos de Platão. Todas as ideias derivam desse bem, ó, do mundo da razão. A concepção dualista de Platão, conhecida como teoria das ideias, então a teoria de Platão é aqui, ó, baseada nisso, tá? opera uma mudança radical ao situar o ser verdadeiro, transcendente, fora ou separado do mundo sensível. Tá? Então, como eu coloquei na imagem aqui, ó. então ele opera fora e separado desse mundo sensível para ele. Agora, a questão, o que, que ele disse sobre o demiurgo e o mundo? Né? Apesar do seu dualismo em Platão, ele supõe que existe uma terceira realidade que, é, que veio... Né? Ele, para ele, o mundo estava lá, esse caos, uma desordem no mundo. Aí veio esse demiurgo e organizou. Então, para ele, na perspectiva de Platão, supostamente, penso eu, que esse demiurgo, um ser pensante, a terceira realidade, ele veio apenas para organizar esse mundo, ele organizou os planetas, etc. Uma ideia, tá? É como se você adentrar no seu quarto, está uma bagunça. Aí você se transforma no demiurgo de Platão, é o pensamento dele, OK? Aí você organiza o quarto, coloca os sapatos no seu lugar, etc. Aí fica bem organizadinho. Então, o Demi ele fez isso, no pensamento de Platão, OK? Continuando, olha aí. Todas as ideias derivam de quê? Do bem. Opa, eu voltei. Como argumento ele cria, né, no um diálogo um timeu, tudo que foi gerado deve ter princípio gerador, uma causa, tá? Oh, por exemplo, o universo, que é o um mundo sensível, teria surgido por obra do Demiurgo, palavra de grega que significa aquele que faz e constrói, o construtor, o organizador. Para construir o universo, o Demiurgo agiu como aqui, um artesão. Buscou as ideias eternas do mundo inteligível, o mundo das ideias, como modelo e deu forma à matéria indeterminada. Vocês lembram lá na unidade 1, galera? Olha só, vamos fazer uma. trazer um pouco para cá. Para ele, Platão foi o construtor, o organizador do universo. Vocês viram lá na mitologia? Mitologia grega, mitologia de Thor, né? É, nórdica, romana. Colocamos a mitologia africana, indígena, né? das comunidades. E eles têm uma. uma uma ideia, né? um, um descrito sobre a origem do universo, a, a origem do mundo e a origem das pessoas. E olha só o que o Platão vai dizer. É o pensamento dele, ok? Então, é nessa perspectiva que nós vamos compreendendo já questões de tudo que ele fala sobre as ideias eternas e que existe uma terceira realidade que gerou tudo. E organizou, né? Isso é bem legal, fazer essa analogia essa visão trazendo para a unidade 1 um, né, na perspectiva. Voltando lá, olha aí. Então tá aí, o processo do conhecimento. Eu trouxe. Eu comi esse mamão lá em casa. E trouxe para vocês verem. Ficou bem bonito, achei lindo. Coloquei espelhado lá numa pedra e ele deu sua sombra. Tá? Aí trouxe para fazer uma analogia do pensamento de Platão. Então assim. Platão ele propõe conhecer a verdade implica um processo de passagem progressiva, tá aqui, ó, do mundo sensível, que é isso aqui, tá, o mundo das sombras e aparências, né? tudo que aparenta ser, para né? o mundo das ideias, tá aqui, o que é realmente. Então, das essências dos seres verdadeiros. Então, eu trouxe a, a ideia do mamão aí, ó. tem a sombra dele, nessa perspectiva, vamos, para. Então, tá aí. Aí eu olho aqui na sombra e digo: o que parece ser? Aí, para que eu possa, olha só: é uma passagem progressiva. Vocês vão. Que, como é que faz isso, segundo Platão? Através do conhecimento, do intelecto, do estudo. Ou seja, vocês estão iniciando, né? iniciaram lá o primeiro ano com muitas dúvidas, muitas coisas vieram e vocês não sabiam o que eram. Agora, no meio do ano, estão clareando as coisas que vocês estudaram anteriormente. Vão clarear ao longo da caminhada e chega lá no, no final do ano. Vocês há uma clareza grande, olha só, saber o que é, às vezes até vocês, o que vocês querem. Aí vocês vão para o segundo ano. Então é nessa perspectiva a construção do conhecimento na vida de Platão. Então é assim, é, é uma progressão, tá, do mundo sensível daqui para o mundo racional, que é através do estudo. Nessa perspectiva que Platão vai dizer, ok? Então, olha só aqui. A primeira etapa desse processo é dominada pelas impressões, o senso comum, a sensação, os sentidos. Falei a visão, o tato, o paladar, a audição e o olfato. Então, a primeira é impressão, vai impressionar, tá? Vocês vão fazer as imagens do dia a dia para gerar o conhecimento. E vai dar a sua, as coisas do seu conhecimento, vocês vão. Criando essas impressões e estudar sobre elas. Ou seja, vocês vão sair de uma simples, né? no sentido uma simples é, opinião, para ter uma, uma questão mais concreta do conhecimento. Vamos dar um exemplo? exemplo. Alguém te mandou uma mensagem aí no WhatsApp e da rede social. Aí você pega essa mensagem e manda para os outros colegas, os colegas espalham aí vocês vão percebendo que essa mensagem não é verdadeira. Então, foi feito pelo sentido. Alguém me mandou, não olhei. Se você tivesse recebido em primeira mão a mensagem e averiguado se a informação fosse verdadeira, você não iria passar para frente. Entenderam o que é o esclarecimento no pensamento de Platão? Então, tudo que aparece na sua frente, às vezes, é em primeira impressão. Agora, vamos dar um exemplo. Eu vou colocar, tá? vocês vão dizer se cabe a isso ou não. Aí chegou uma pessoa nova na escola, alguém né? pode ser uma figura de professor, professora ou orientador, supervisor, ou diretor ou estudante, né? a menina ou o menino chegaram novato ou a pessoa lá da sua comunidade onde você reside que não tenha que não tenha relação com a escola, mas assim chegou. Qual é a primeira impressão, gente? Às vezes nós temos essa ofuscada, tá? Essa impressão assim, ó, do mamão, tá vendo aí? Ela é ofuscada. E às vezes você critica a pessoa sem conhecer quem ela é, o real. Então é, é mais ou menos o pensamento de Platão é esse, tá? Então, os sentidos eles estão ofuscados nesse mundo sensível da opinião. A opinião ela tem que ter, não, ela tem que ter mais, vocês vão amadurecê-lo. Olha só a progressão, tá vendo aqui? Passagem progressiva. Para buscar a verdade. Ó. É a passagem progressiva do mundo sensível. Desse. A pessoa chegou, já vi, para o conhecimento. Eu só posso criticar a pessoa né, se eu conhecê-la bem. Então, é o pré-conceito do lado bom. Tá? É uma prévia daquilo que eu conheço ela. Vamos lá, continuando. Clareou? Vamos lá, então. O conhecimento para ser tem deve ser ultrapassar o plano da opinião e penetrar na esfera racional ó, da sabedoria, que é o mundo das ideias. E esse método que Platão propõe é o da dialética. Ela consiste na contraposição de uma opinião, a crítica que podemos fazer dela, ou seja, na afirmação de uma tese qualquer. Né? Então, tá aqui, gente, a dialética de Platão para você chegar à verdade. A dialética de Platão é assim: cria-se uma tese, aí você vai criar uma oposição. Essa oposição é contra essa tese. Ela chama também essa oposição aqui ó, de antítese, ou seja, ante a essa tese. E o que, que vai acontecer? Ficar nesse conflito? Você é? Não, não sou. Não, vai vir uma síntese, é uma dialética. A dialética ela passa por três momentos: apresenta-se a tese, o que é o, o, aquilo que seja e a antítese. Aí chega a assim, uma conclusão, que é a síntese. Aí vai descobrir se é verdadeiro ou não. Exemplo: mamão. Vamos voltar lá do mamão, olha aí. Aí o outro chega e vê o, o, o é obscuro. Não, aquilo lá não é o mamão, aquilo lá é a melancia. Eu estou vendo aqui. Você chega na sala, ó, trouxe mamão. Aí o rapaz não, isso parece outra fruta, parece uma melancia. O uma, uma antítese, né? Ele foi contra a oposição. Aí vocês vão chegar mais perto e analisar. Aí chega uma síntese. Aí os dois vão dizer, realmente é uma mamão. Eu trouxe essa ideia no âmbito dessa fruta, mas essa situação pode ocorrer em vários momentos da sua vida, tá? Lá em casa você diz, ah, pai, eu quero sair hoje com os colegas hoje à noite. Tem que criar uma tese. Aí o seu pai vai dizer contra, não, por causa disso, por causa da violência, por causa da situação, você não tem idade, etc. Aí cria-se um diálogo entre o pai e o filho para resolver e chegar numa conclusão, numa síntese. Entendeu o que é a dialética? Então, ela é formada a todo momento, a é gente que não percebe. Então, já coloca. Ó. Quando você vão pedir alguma coisa ou resolver... Às vezes vocês vão apresentar algo e o colega já vai contra. Então ele tem que apresentar um argumento por que, que ele é contra. E vocês vão, vai se debater, vai debater sobre isso para chegar numa conclusão, um diálogo, tá? Clareou? Então vamos para frente. Olha aí. Olha aí, galera. Nesse processo vamos recordando, né, as verdades eternas e imutáveis que estão no mundo das ideias, que haviam sido contempladas por nossa alma. Antes da nossa existência. Então, Platão fala. É um outro pensamento dele, tá? Que ele fala que a alma migra, né? De vida em vida. O conhecimento verdadeiro, né? É o episteme, né? Uma imagem do passado, uma reminiscência da alma. Então, tá aqui o mito da caverna de Platão, galera. Ó. vou contar essa história. Tá no livro A República de Platão, né? Aí o livro 7. Vocês podem pegar. Então assim, eu vou contar essa história resumida. Venho aqui, ó. Imagine pessoas acorrentadas lá no fundo da caverna, tá aqui, ó. Imagine que tem pessoas acorrentadas de costa para a entrada. Está tá lá, ó. Elas estão acorrentadas. Só enxerga o fundo da caverna. E do lado de fora existe uma entrada com uma fogueira ou luz e todas as pessoas que passam na entrada a sombra vai refletir lá no fundo da caverna tá vendo a sombra de quem passa essas pessoas aqui elas só enxergam essa sombra e eu posso dizer pode se dizer que a realidade dessas pessoas é só o quê a sombra elas não têm <laughs> Elas não têm, desculpa, elas não têm outra realidade, tá? Então só é a sombra aqui. Por elas têm esse mundo aparente que não. Elas estão acorrentadas e olhando só para aquela realidade que é a sombra desse mundo. Platão vai dizer que é isso aqui é o um mundo sensível, um mundo ofuscado, e o mundo das ideias é esse, o um mundo perfeito. Essa alegoria, esse mito da caverna de Platão, ele o fez para entender essa perspectiva. Ela está envolvida na questão do conhecimento. Porém, em algum momento, um desses soltou-se da corrente e foi para fora. Porém, ela foi abrindo os olhos. Quando a pessoa está muito no escuro, numa sombra, quando chega numa luz ou no sol, arde os olhos. Então ela foi abrindo os olhos aos poucos, não conseguiu abrir de uma vez. Conforme ela ia abrindo os olhos, ela via coisas bonitas, reais, o sol, a luz, as árvores, tudo perfeito, diferente daquela sombra. Então Platão vai dizer que há muitas interpretações que essa realidade deixou de ser na vida dele e ele viu uma realidade até melhor, que é o mundo das ideias para Platão. E esse cara voltou, segundo a, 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 a história, tá? Ele voltou para contar para eles que existe um mundo melhor, só que esses aqui não acreditaram porque a realidade deles era essa. Eles não acreditaram no que ouviram. Esse só acreditou porque ele fugiu e foi ver, entendeu? Eles acabaram matando, né? Não acreditaram nele. Ou seja, as pessoas têm que evoluir dessa opinião, né? Da uma... Olha só a sua mensagem fake, né? Está aqui, ó, nesse mundo das sombras. Se você pegar essa mensagem que mandaram para você, lembra que eu falei anteriormente? E ver, averiguar se ela é verdadeira, se ela é real? É nessa perspectiva, ou seja, evoluir da simples opinião do dox né, para a o conhecimento verdadeiro. Entenderam mais ou menos como funciona a, a caverna de Platão? Então é nessa perspectiva que ele vai colocando isso. Vamos lá? Continuando, Além? Eu trouxe um resumão, né, do mito da caverna. Então assim, então a saída do mundo das sombras até chegar ao conhecimento verdadeiro, ele vai aos poucos. A análise da alegoria ela pode ser feita em dois pontos. Além disso, político, aquele que contempla a verdade é o filósofo político, o único que possui a arte de governar. E o epistemológico que é o, o filósofo não mais engana com as aparências, tá? Deve voltar para despertar nos outros o conhecimento verdadeiro. Agora, gente, vamos para o Aristóteles. Olha só, eu falei para vocês que o Aristóteles ele é o discípulo de Platão. Só que assim, todo discípulo aprende um pouco da teoria do colega, do, do seu chefe, do seu professor. Aí ele vai criar novas teorias. Vocês estão aprendendo várias teorias e vão criar as suas. É isso aí, nessa perspectiva, a filosofia, tá? É aprender a filosofar. Então vamos lá, o que, é que o Platão, o Aristóteles vai dizer? Vamos lá, é um pensamento mais científico, lógico, né? Ele nasce em Stagira, na Macedônia, um pouco depois de Platão, foi um dos mais expressivos filósofos gregos da antiguidade. Filho de Nicômaco, ele fez até uma obra em homenagem ao pai dele, tá? Ética a Nicômaco. Médico do rei, Macedônio, herdou do pai o interesse pelas ciências naturais. Ele foi biólogo, tá? Platão catalogou mais de 500 unidades. Aos 18 anos, foi para Atenas e ingressou na Academia de Platão, ó, onde ele ficou 20 anos lá. Um aluno por 20 anos aprendeu muita coisa, certo? Após a morte de Platão, ele deixou a academia e partiu para a Ásia. Pouco depois, foi convidado por Filipe II, da Macedônia, para ser professor de seu filho Alexandre o Grande. Por volta lá, né, de 335 a.C., de ele regressou a Atenas e fundou sua própria escola filosófica, conhecida como Liceu. Tem muitas escolas com esse nome, né? em homenagem ao deus Apolo Lício. Ao 18, é... Agora, galera, ó, eu me adiantei. Vamos ver um pouquinho sobre a vida de Aristóteles, Olha lá um resumo, tá? Bem breve. Aristóteles foi um importante filósofo da Grécia Antiga. Nasceu em Estágira, na Grécia, em 384 a.C. e morreu em 322 a.C. Era filho de médico. Aristóteles teve uma sólida formação em ciências da natureza, algo que muito contribuiu para a sua filosofia. Aos 17 anos de idade, ele foi estudar na Academia de Platão em Atenas, onde ficou aproximadamente por 20 anos e de quem se tornou discípulo e ainda lecionou na Academia de Platão. Após a morte de Platão, ele retornou para Macedônia, onde se tornou preceptor de Alexandre, o Grande. Importância dada por ele ao conhecimento empírico. E as suas classificações sistemáticas do conhecimento muito influenciaram a filosofia escolástica e moderna e as ciências modernas que surgiram a partir do século 16. O filósofo grego também se dedicou a estudos de lógica. As investigações filosóficas de Aristóteles deram origem a diversas áreas do conhecimento. Como biologia, zoologia, além das disciplinas filosóficas como a ética, a teoria política, a estética e a metafísica. As obras de Aristóteles que sobreviveram foram obtidas a partir de anotações do próprio autor para as aulas que ele lecionava, de textos didáticos e de anotações. Duas obras se destacam: Organão. E ética nicômaco. Saiba mais com o professor. Aí, pessoal, vocês viram um pouquinho bem breve né, da vida de Aristóteles. Oh, dá sensação o conceito. Segundo Aristóteles, a finalidade básica das ciências seria desvendar né, a constituição essencial dos seres, então mais no âmbito biológico, definindo-os em termos, termos reais. Né? Ele rejeitava a teoria das ideias de Platão, olha só. Para ele, a observação da realidade por nossos sentidos leva à constatação da existência real de inúmeros seres individuais e imutáveis. Mutáveis, né, que muda. Vamos usar o método indutivo, olha aí. Então assim, para Aristóteles a ciência deveria partir da realidade sensorial, empírica, né, de experiência, para buscar nela estruturas essenciais em cada ser. A partir da essência do ser individual, devemos atingir sua essência, seguindo um processo de conhecimento que caminharia do individual específico para o coletivo, ao universal. A finalidade da ciência deveria né, ser a compreensão do universo, visando estabelecer definições essenciais. Aí também o indutivo e a indução, que é a operação mental que vai do particular ao geral. Você tem, só queria aqui a indução, para as experiências gerais. Né? E o né, teleológico, que é a teoria segundo a qual todos os seres corpóreos são compostos por matéria e forma. Ele formulou uma teoria da realidade que foi conhecida como elemorfismo teleológico, para explicar que é preciso relacionar os conceitos de sua física com os de sua metafísica. Se observar a natureza, veremos que ela tem ciclos constantes e regulares. Por exemplo, as plantas e os animais nascem, crescem e morrem. É um ciclo é, contínuo, né? é circular. Cada organismo constitui um todo orgânico ordenado e coeso. Segundo ele, o inteligível não está separado da realidade concreta. Então já vai contra o pensamento de Platão, Ok? Aristóteles foi um grande observador da natureza e achava que o sensível e o inteligível deveriam estar unidos. Tá? Para ele, as coisas são os que são em sua própria natureza. O ser verdadeiro deve ser imanente. Todas as coisas estariam constituídas de dois princípios inseparáveis. Ó, matéria é o princípio indeterminado dos seres, mas que é determinante pela forma, por ela. O princípio que determina. Exemplo aqui, ó, nessa perspectiva aí, bem rápido. Existe a matéria, né? A madeira lá, a matéria, vamos dizer. Eu posso fazer uma mesa, é a forma. Posso fazer uma cadeira, outra forma. Então Aristóteles falava muito nessa perspectiva, nessas mudanças. Né? Tudo que existe é composto de matéria e forma, ele fala. É a forma que faz as coisas serem o que são. Então tá aí, ó. Tem a pedra, posso esculpir, está aqui. Ó. Era uma pedra, era uma matéria. Transformou de uma forma que é a estátua de Aristóteles. Né? E nesse processo de mudança, tá? a forma que muda, a matéria mantém sempre ela. Por exemplo, o anel de ouro. Né? O anel é a forma, o ouro é a matéria. A estátua também. Então é nessa perspectiva. Agora a questão de arte e potência. Então, assim, ele também retornou a essa questão de mudança. Para ele, o ato, né? Nós somos o ato, é a, o si, a coisa em si. A potência é a transformação. Então, para ele, vai dizer que o ser humano é um ato em potência, ou seja, o ato né, da pessoa, mas sempre está em potência, transformações, mudando. Vocês vieram do ensino fundamental em potência, e vão daqui para o segundo ano em potência no final do ano, ou seja, é um ato, né? Vamos lá. Sem questionar essa mudança né? por si só, ele procurou analisar a realidade que muda, entendendo o que? O movimento que existe. Ele observou uma semente, né? aqui, ó. É uma planta, mas a semente vai se tornar o que? Uma árvore. Às vezes você está aí, você é uma semente na escola. Lá na faculdade vai se tornar uma árvore. Olha a analogia que eu estou fazendo né, nessa perspectiva que é o ato em potência, a manifestação atual do ser, aquilo que que é, né? eu, por exemplo, um, a semente é um ato, né? e as possibilidades, é a potência dela, o que ela pode ser, uma árvore, né? A semente, aquilo que eu falei agora um pouco para vocês, tá? Continuando além, substância e acidente. Olha só, em virtude de certas condições climáticas, uma árvore frutífera pode não vira frutos ou suas folhas podem se apresentar queimadas, secadas, é tá, por causa do clima. Ele classifica esses casos como acidentes, tá? Então não foi da árvore, foi o clima. Algo que ocorre, né? Mas é uma parte do ser, não é do ser essencial, substancial e acidental, atributo, né? Nessa perspectiva do ser em qual ele não é acidental é o atributo circunstancial, não é essencial ao ser, tá bom? Por exemplo, vocês têm lá a árvore lá na sua comunidade. Aí ela tem o ser dela, mas houve uma seca, uma queimada, então esse é o acidente. Foi acidental que ela ocorreu aquilo. Ela tem a essência ainda da árvore, substancial, mas acidentalmente se transformou. E agora só o aí, nossos estudantes, olha só. Vamos ver. O primeiro ano G aí da Escola Euridice Nelopes Pedroso de Alta Floresta do Oeste. Um abraço para vocês, a professora Vilma, presencial aí, galera. Um grande abraço para vocês e não sai daí não, que temos mais, tá?